Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, eu estou no local, ok? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? É uma subida complicada, mas eu acredito que você já deve ter visto o vídeo anterior aí, tá? E visto como é durante o dia, tá? Aqui, pessoal, eu tenho a autorização de gravar. É uma igreja, uma capelinha muito antiga, certo? Aonde, bom, pessoal, minha bateria, a câmera tá de novo aqui, com problemas aqui da bateria, tá? Tá aparecendo aqui amarelo, ela pode desligar a qualquer momento. Se desligar, eu volto a religar, ok? Tá? Espero não ter que estar fazendo isso, certo? Bom, pessoal, aqui é uma capela muito antiga, tá? Aonde um bom tempo atrás, uma senhora com mais de 80 anos, ela veio aqui, disse pro pessoal que mora aqui, tá? Que ela foi batizada no local. Hoje eles não sabem mais se ela está viva, ok? Vocês viram aí o comentário do rapaz no vídeo anterior, certo? E é o seguinte, pessoal, estou retornando aqui à noite, certo? Para tentar algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa. Mas achei que tinha acabado a lanterna de testa tinha acabado a bateria. Não é fácil subir aqui. Mas é isso, pessoal. Olha aí, ó. Vou me aproximar, tá? Aqui não dá uma visão boa, porque a câmera em distância fica escuro. Mas é isso. Vamos lá. Ok. Olha isso, pessoal. É uma escada, um degrau, vários degraus que iam até ali embaixo, certo? Por onde eu acabei de subir, tá? Não é fácil. É isso. Você é louco. Bom, pessoal, aqui, ó. Eles dizem escutar vozes, gritos. Já viram até vultos no local. Vou segurar a lanterna de testa aqui, porque se eu inclinar assim ela cai. Vou tentar melhorar aqui. Olha isso. Impressionante. Você chegar aqui no local e ver isso. Pra quem assistiu o vídeo aqui durante o dia, sabe da história aqui do local, certo? E das coisas que conseguiram ver por melhor em relação à estrutura. Opa! Escuta. Bom, vou estar dando a volta aqui. Certo? Com muito cuidado. Arrumando a lanterna de peito aqui, pessoal, porque a correia tá pegando na frente da luz. Ok? Ficar sempre de olho aqui na câmera. Se ela desligar, eu retorno a ligar. Caso dê tudo errado, eu estou com a outra câmera. Correto? Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Quando eu tenho que inclinar assim, pessoal. Essa acaba caindo. Aqui é muito alto. Aliás, essa igreja foi construída em um lugar alto. Ok?
Já vinha o chão. Bom, vou mostrar aqui ao redor, pessoal. Andar com cuidado, aqui o mato é complicado, certo? Não é legal. Da mesma forma que eu fiz durante o dia. Isso. E agora, novamente, esse caminho aqui não é legal. Mas o que está passando? Manter a câmera baixa também, tá, pessoal? Aqui é uma ribanceira, um barranco. Eu não lembro mais dos buracos. Eu vim aqui durante o dia, mas acabei esquecendo. Em relação aos buracos, mas eu vou com cuidado, pessoal. Olha isso, passar com muito cuidado aqui, ó. Porque logo ali já é a estrada, lá embaixo. E aí cair ali, não é legal. Ok? Bom, é isso aí. Sem mais, eu vou cair pra dentro. E já de cara eu peço licença aqui do local. Ai, tô arrepiado. Bom, eu peço licença aqui do local. Olha isso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, enrugado, opa. Parece que eu tenho escutado algo. Parece que eu escutei alguma coisa. Alguma coisa do tipo. Isso que eu falo, a outra câmera capta qualquer barulhinho. Essa aqui. Tem que estar mais próximo. Vou passar aqui atrás novamente, certo? Conferir. Ok. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação nesse momento. O que faça agora? Cara, parece que tem algo aqui na tela, tá, pessoal? Eu fui mexer o braço aqui, eu não sei se foi o suor aqui ou algo do tipo. Ok, eu vou estar limpando aqui a frente da tela. Ver se foi isso mesmo. Tá? Cara, não dá pra ver. Eu acho que é uma gotinha aqui. Deixa eu tentar limpar aqui com a camiseta.
fazendo o seguinte, pessoal. Vou pegando o aparelho aqui, ok? Desligar a lanterna de peito. É isso, tá apagado. Só tá a lanterna de testa. Deixa eu abrir mais o foco aqui. Opa, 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 opa. Bom, eu tive um arrepio bem forte, pessoal, na hora que eu entrei. Certo? Eu peço. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste através desse aparelho. Vou estar colocando aqui no altar. Eu peço... Opa, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, eu acho que o aparelho bateu no amarelo aqui. Tá? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento, se manifeste através desse aparelho. Cara, será que foram meus olhos ou pegou no amarelo? Eu pus aqui, parece que tinha batido no amarelo, pessoal. Eu peço que voz entre em comunicação comigo através desse aparelho. Pouca bateria aqui, tá, pessoal, na minha câmera. Ok. Deixar o aparelho aí. Está me afastando. Eu peço que voz se manifeste nesse momento. Entre em comunicação comigo, não tenha medo. Quem está aqui é Ulisses Deadline. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. É impressionante, tá? Olha o aparelho, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Opa. Cara, seu louco. Olha isso, cara. É impressionante o aparelho, ok? Cara, seu louco. Cara, é impressionante. Opa. Você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Eu desliguei o aparelho, certo? Estou guardando aqui. O que eu vou fazer? Eu trouxe um gravador aqui, certo? Vou estar ligando aqui o gravador. Aproveitar esse momento. A bateria da câmera tem pouca bateria, pessoal. Olha isso. O aparelho está ligado, certo? Deixa eu me aproximar aqui para que vocês tenham a visão, certo? Ok, deixa eu ver aqui. É isso. São três gravações, porque a última vocês viram como foi lá, tá? Na Árvore das Lamentações. Eu vou estar colocando o aparelho aqui, certo? O aparelho está posicionado. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Bom, vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar pondo para gravar aqui, aproveitar o momento, tá? Vá. Certo. Eu apertei para tocar a terceira. Errei aqui, pessoal. Vou pôr para gravar. Eu tava mostrando a gravação do outro lá. Agora sim, ó. A quarta, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique e diga algo mentalmente pra mim. Se comunique nesse momento. Opa,
Opa, opa, opa. Cara, vocês não têm noção, pessoal, vou estar dando stop aqui. Vocês não têm noção, eu tive um sentimento de algo me tocando, tá? Minha cabeça doeu no momento. Eu vou apertar aqui pra gente ver o que que rolou aqui, tá? O que que gravou aqui. Se gravou. Agora sim, a quarta, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique e diga algo mentalmente pra mim. Que se comunique nesse momento. Dado stop, tá? Ah, vou estar desligando o aparelho. É impressionante aqui o que vocês. Opa! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, olha isso! Opa, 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 opa! Cara, é impressionante, pessoal! É impressionante! É impressionante! Cara, que sentimento! Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Eu tô inteiro arrepiado! Eu tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção! Ai, minha nossa! Peço que você interaja comigo nesse momento. Eu peço que você entre em comunicação comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Eu vi algo passando aqui ao meu lado, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento horrível, pessoal. Que sentimento horrível, vocês não têm noção. E olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, impressionante, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, vou estar finalizando aqui, tá? Feito. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.